Atenção, precisamos de todos os atletas que venceram o GP na parte da manhã, lá no salão, no corner, por favor. Todos os atletas do GP no salão. Tira a luva, tira a luva.
Perdeu Marçal e Túlio. Próxima luta. Vencedor do combate por decisão unânime, o atleta do corner vermelho. Aqui, por favor, um relógio dourado. Próxima luta, Wendel Marçal versus Túlio Rodrigues. Prepara, Pedro Paulo.